Aqui tem um Matro Room. Aqui, Wrecked Ship. Não é uma área muito grande. Mas aqui tem um upgrade essencial. Vamos lá. Aí, super míssil. Acho que eu sei mais ou menos pra onde eu tenho que ir. Acho que essa porta aqui, eu acho que não, ainda não devo ir por aqui ainda. Ó, porque tem água aqui. Isso vai dificultar imensamente meu trabalho. Então acho melhor eu cair fora daqui e pegar logo o Gravity Switch. Ah, tem um save point. Vamos salvar. Ai, ai, ai. Também que nessa área bem aqui as portas só se abrem se matar todos os inimigos. Acho que eu vou começar a abusar desses mísseis. Eu não quero demorar muito aqui. Essa porta está fechada, só abre após a destruição de todos os inimigos dessa área aqui. Eu fico evadindo meus ataques. Agora sim. Deixa eu ver aqui, tem uma. Essa aqui é uma área aberta. Vem por aqui, tinha uma plataforma que eu pegava. Cadê? Eu quero pegar aquela plataforma lá de cima. Venha, venha. Cadê? Acho que tem que acompanhar ela, basicamente. Basta ela. Vamos lá, vamos lá. Oxe, quase. Acho que essas plataformas não tem nenhuma serventia prática, só. Bem aqui tem uma. Tem uma passagem secreta. É que eu não sei como é que eu acesso aquilo ali. Um grande mistério, porque não tem. Aparentemente não tem passagem direto pra lá. Deixa eu ver aqui. Vai ter uma arinhazinha bem ali.
tem uma porta aqui. Deixa eu ver onde é que isso vai dar. Ah, é outro reserve tank, só que eu tenho que ir pelo outro lado, senão não terei sucesso. Ó, eu tenho que ir por aqui mesmo. Dá pra aquele túnel onde eu fui? Por aqui, ó. Tadam. Se não me engano é por aqui que eu pego a Gravity Switch. Vamos lá. É, aqui mesmo. Aqui é todo um arte ninja. Vamos lá. Aí. Ah, nesse caso eu tenho que virar a bola, Muffin Ball, e ficar na mão dessa estátua aqui. E ela me levará onde eu tenho que ir. Aí ela anda, quebra os espinhos. E desce me levando para o lugar onde eu tenho que ir. Cadê? O que temos aqui? E aqui está, Gravity Switch. E aqui estou. Só que bem aqui tem uma coisinha que eu esqueci de explorar. Aqui, ó. Acho que é por aqui que eu vou pegar o... Aqui que eu vou pegar o Reserve Tank, que tava oculto ali. Assim, eu tenho que empurrar esses robôs pra esses buracos. Pra poder formar um corredor contínuo. Deixa eu usar de novo aqui meu... Ó, o corredor continua. Ó, e aqui eu vou subir com o Shine Spark. Opa, aqui ó, vamos correr. Bom, demorei demais pra apertar pra baixo. Agora. Reserve Tank. Agora eu tenho 3 reserve tanks, né? Agora como é que eu desço daqui? Ah, eu desço aqui. E aqui eu prossigo. Assim, eu saí bem... Certeiramente para cair na água, que agora eu posso explorar as profundezas do oceano sem restrições. Ó, bem, já tem um segredo aqui. Aqui ó, míssil. Vamos ver aqui. Ah, sim, tem outras coisas que eu tenho que pegar. Eu tenho que atravessar o Wrecked Ship. Opa. Vem aqui. Sempre bom também salvar o jogo logo, já que eu peguei 2 itens importantes. Caso Gravity Switch e Reserve Tank.
vamos ver pra onde é que nós iremos continuar o jogo. Ah, é bom explorar lá em cima, tem um outro lado da moeda que eu não vi. Aqui é aquela sala onde eu precisava matar todos os inimigos pra abrir a porta. Vamos lá. Fechada. Opa. Mais um. Agora sim. Vamos ver o que temos aqui. Ai, Sonafabit. Esses robozinhos atacam, né? A maior cara de pau. Vamos lá. Tá aqui, meu. Prêmio de consolação, depois de todo esse trabalho. Vamos ver aqui. É, não tem mais nada aí. Ah, destruí todo mundo de novo, pra variar. Mais um. Agora vamos voltar de onde vimos. Realmente aqui, é um cara que falta eu ir. Acho que se eu for por aqui eu vou sair na em Maridia. Opa, esse cara aqui é meio câmara de tortura. Vamos lá. Será que tinha um segredo? Deixa eu ver aqui. Super Bomb. Quer dizer, Power Bomb. Eu sabia. Minha memória não me falha. Isso aqui é um. É outro Power Up? Ah, é um Energy Tank. Em boa hora, porque eu já tava com life muito baixo. Geralmente quando se pega Energy Tank, restaura todos os tanks. É, digamos assim. Opa! Lembrando que agora que eu tenho Gravity Suit, minha defesa é maior que antes. Ou seja, eu tô com a defesa máxima, levo a menor quantidade de dano dentre todas as armaduras. Ah, é. Tadam.
Será que é só uma área de passagem? Não tem muita coisa aqui. Só tô andando aqui pra cobrir o mapa, né? Eu sou meio. Tem essa fama de completar. Gostar de sempre completar nos mesmos detalhes do jogo. O mapa só. As áreas que estão rosas são as áreas que eu explorei, né? Eu não gosto de deixar as áreas azul, né? Pra não dizer que eu sou. Deixei de explorar alguma área. Vamos lá. Eu vou matar esse bicho aqui só para recuperar meus mísseis. Eles estão meio baixos. Ah, aqui é um pequeno labirinto. Vamos lá, eu vou explodir isso aqui. Tá meio difícil aqui. Ah, aqui revelou alguma coisa aqui. Não. Será que tem algum item aqui para compensar essa inconveniência? Outro power bomb. Nada. Ali. Ah, acho que é bem por ali. Eu tenho que descer naquele buraco ali. Aqui. Então vamos seguir em frente. E aqui é a área de Maridia. Que podia ter entrado aqui pela. Para aquele túnel que eu explodi com uma power bomb, mas aqui isso aqui é uma entrada alternativa, digamos. Minha opinião, uma das áreas mais chatinhas do jogo, porque ela é bem ampla. E eu meio que me perco um pouco aqui nessa área. Ah, um save point. Opa. Ai, ai, ai. Essa área aqui tem muita pouca coisa a se falar dela. Basicamente é só. São áreas amplas, muitas delas são submersas. A gente tem que fazer algumas artes ninjas, como um wall jump, pra atravessar essas áreas. O que que tem pra cá? Assim, bem aqui, geralmente quando tem essas areias aqui, a gente pode descer elas, porque elas são areias movedias. A gente desce e vai numa área meio que intermediária. Não, aqui não dá pra ir ainda. Mas aqui nessa área de Maridia tem alguns power-ups importantes a serem pegos. Isso é inegável. Opa. Oh. Aqui embaixo, eu quero saber o que tem aqui em cima. Antes, acho melhor eu explorar essa área bem aqui, que é perto de onde eu poderia ter vindo se eu escolhesse. Se eu viesse pelo outro lado, ó. Deixa eu ver aqui. Aquela porta ali não dá pra abrir.
Opa, devia ter destruído esse carinha. Mas nada que um wall jump não resolva. Ué, dava no mesmo. Aquela porta ali só vai abrir depois que eu enfrentar o chefão dessa área aqui. Que é um dos chefões sagrados. Mas eu tô indo no caminho certo aqui. Isso é um túnel. E aqui, acho que eu tenho que soltar uma Power Bomb básica. Deixa eu ver aqui. Vou aqui pra direita primeiro, porque eu sei que meu destino final vai ser a esquerda. Ai. Essas marinhas vão ver disso aqui, às vezes atrapalha. Ai. Vamos ver o que eu acho pra esse lado aqui. Também aqui tem um negócio de grappling beam. Só que acho que a única função disso aí era. Ai. Vai, sobe. Sobe. Vamos lá. Eu quero fazer um pulo alto aqui, por favor. Vamos lá. Ai, essa para aqui é Flórida. Vamos lá. Vai. Consegui. O que será que tem aqui em cima? Wall jump na veia. Ai, esses merdinhos me atrapalharam. Vamos ver. Ah, já sei o que é isso aqui. Vou pegar um outro upgrade básico. Nesse caso é melhor deixar esse carinha seguir o rumo dele. Ah não, mas eu vou soltar um Power Bomb aqui. Olha, tem essa areia aqui. Eu tenho que esperar esse cara destruir essa areia pra mim. Ele é meu escravo. Saca só. Eu posso até destruir ele se eu quiser, mas é. O certo é deixar ele fazer o trabalho dele, depois eu destruo ele. Vamos lá, meu amiguinho. Pronto, agora que fez, ele não é mais de nenhuma utilidade pra mim. Vamos ver o que tem aqui. Ah, sim, aqui que eu pego uma habilidade chamada Spring Ball. Cadê? Aí, Spring Ball é uma habilidade que permite que eu possa pular quando estiver em forma de Morphing Ball. Assim, ó, eu tô em Morphing Ball, eu posso pular, mas agora. Antes, a única maneira assim de eu pular estando em Morphing Ball era só tomar bomb e eu pular, fazer um pulinho bem tímido. Agora não, posso fazer pulos bem altos. Aqui. Essa é uma habilidade que não é assim, ó, digamos, obrigatória pra zerar o jogo. E muitos jogadores de primeira viagem podem acabar zerando o jogo sem nem saber da existência dessa habilidade. Ela é bem escondidinha aí, né? Mas agora tá tudo alright. Ou eu dessa seção de areia aqui. Um saco. Vamos
Ai, vai, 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 vai. Ei. Aí fui pra onde eu vim. Mais areias. As areias do tempo. Vamos lá. Pronto. Acho que eu tô me aproximando da. Ó, foi aqui que eu. Não, foi aqui não. Estou me enganando. Essa aqui é a área mais aquática de Maridia. Deixa eu dar uma olhada aqui o quanto eu já fiz do mapa dele. O Maridia é uma área bem ampla. Aquela área que eu tava era a área da areia. Essa aqui é a área mais marítima de Maridia. Aqui não dá pra atravessar porque precisa do supermíssil do outro lado. Morra. Bem aqui embaixo dá pra cair. Vamos ver o que tem pra cá. Ah, é o Map Room. Ó, como eu disse, a Maridia é uma área bem amplazinha, né? Tá cheio de áreas, salas que são grandes, tem um grande espaço vazio. Mas vamos prosseguir. Ai, ai, ai. Aqui tem que soltar um supermíssil. Aí se eu descer aqui, eu voltei pra aquele corredor que liga a Brinstar com a outra metade da Brinstar que dá pra Norfair. Acho que isso aqui é uma área familiar. Ó. E aqui eu vou salvar o jogo. Que agora que a exploração de Maridia vai começar de fato. Era só de passagem que eu passei até agora. Vamos lá. Aí bem que tem um segredo. Que eu preciso fazer um Shine Spark aqui. Isso, e fazer o Shine Spark bem aqui, ó. Onde tem esse matinho aqui, eu tenho que subir aqui pra pegar um item que tá preso na parede. Sabe que eu já sei de antemão, mas eu vou fazer agora. É aqui eu destruo essa. Quer dizer, abro essa porta. Eu tenho que fazer, correr aqui. Lá vou eu. Eu já devia ter aberto essa porta aí. Vamos lá. Ai, ai. Tem que ser bem ninja aqui. Vamos lá. Vou fazer o Shine Spark antes de sair da porta. Agora. Vem aqui. Aí. Esse míssil só podia ser alcançado dessa forma. Não tinha outro jeito. Porque aí é um bloco de Speed Booster. Esse bloco que bloqueava o acesso. Vamos ver aqui. Vai ter uma passagem aqui.
Ah, não, depois eu entro por aqui, porque eu vou subir lá por cima e depois eu desço de novo. Pra não ter que ficar indo e voltando infinitas vezes, eu vou me poupar um pouco. Opa! Ai, meu pulo Radiant não funciona aqui. Aí aqui tem um Super Missile, que tem um truquezinho básico pra pegar isso aí, só que é do outro lado. Eu tenho que ser na sala vizinha, que tem uma entrada secreta pra chegar aí. Aí vem por aqui que a gente pega esse. Ai, é bem por aqui. Aqui, consegui. Tem um túnelzinho secreto. Super míssil. Que nunca é demais, super míssil. Vamos lá. Opa! Vou ter que subir ali em cima. Ó, tem que ir por cima. Só que antes disso eu vou logo explorar essa sala mais embaixo aqui. Cadê? Ó, pra ir nessa sala de baixo eu tenho que ir por aqui. Opa, esse aí é meio complicadinho matar ele. Melhor dar o fora daqui. Agora como? Eu tô preso! Ah! Ah, vai ver se eu. Esse nem. Caramba! Ah, até aqui, eu posso passar por aqui. Esse gafanhoto aí é meio complicado destruir ele. Acho que ele só morre se for pelas costas, quer ver? Ou não, não sei, nem sei como é que mata esse filho da puta. Até aqui, ó. Aqui eu vou sair naquela sala. Essa sala ali, ó. Aquela sala onde eu peguei os dois mísseis, o mísseis e o super mísseis. Só que eu não quero voltar lá, eu quero subir aqui. Tem que congelar esse filho de uma puta. Olha, ele não quer congelar. Aí, agora sim. Agora sim, agora eu tenho que ir por cima aqui. Tem que usar meu grappling beam. Aí, ó. Vamos lá. Opa. Bem aqui em cima tem coisas para explorar também. Acho que vai ter um. Só um. Como é? Um míssil tank, nada demais. E aí, cadê? Aham. Oh. Onde estou? Brinstar? Acho melhor não ir por aí. Eu realmente não estou interessado em voltar para Brinstar agora. Eu já peguei quase praticamente tudo de Brinstar.
Agora vamos seguir nossa programação normal. Aqui, mais grappling hook. Vamos lá. Quase lá. Consegui. Aqui tem uma areazinha que eu não estudei direito. Opa. E aí tem um truquezinho. Quase. Eu também ali, eu posso voltar com meu grappling hook. Vamos lá. Pronto, vamos prosseguir. Vamos logo para esse chefe. Aqui embaixo tem áreas secretas. Isso aqui tem mais coisa para se ver. Ah, sim, bem que é aqui realmente que eu tinha que ir. Só que antes de explorar essa área aí, eu acho que é melhor eu logo olhar aquele beco sem saída ali pra ver se tem algum itemzinho pra pegar. Antes de seguir a programação normal, eu vou ver o que é que tem nessa área aqui que não está diretamente relacionada ao chefe. Opa. Olha, uma passagem secreta. Vamos ver. Eu vou logo ver o resto dessa área aqui. Ai, por onde? Será que tem algum segredo aqui? Ou só um beco sem saída mesmo? O que meu scope, o meu X-ray scope tem a dizer? É, realmente não tem nada aqui. Vamos lá. E pra cá, o que será que tem? Opa. Deixa eu ver onde eu tô mais ou menos. Onde é que isso aqui vai dar? Olha, essa área aqui realmente tá, tem um segredo. Permício e agora missão. Agora vamos voltar. Será que tem alguma coisa? Opa, opa, opa. Vou tomar cuidado com a minha energia que tá no limite aqui. Já tá com abaixo da metade. Agora sim, nós vamos seguir lá pra onde a gente tinha que ir. Vocês podem ver aquela área azul na parte norte de Maridia, onde eu vou pegar o Plasma Beam, que é um raio que perfura os inimigos e atravessa. Por exemplo,
Quando eu solto um raio aqui, o raio para no inimigo. Mas com o plasma beam, o raio atravessa o inimigo. Ou seja, tira mais dano. E ainda pode atingir mais de um inimigo de uma vez só. Mas aquela área só vai ser liberada depois que eu matar o chefe. Infelizmente. E aqui, hora do problema é que tem uma área bem aqui, essa área azul, embaixo do save point. Eu não sei como é que eu chego nela. Tenho minhas dúvidas existenciais em relação a isso. Quer ver? Deixa eu soltar um X-Ray Scope aqui pra ver se. Realmente, aqui não tem nada de suspeito. Bem que tinha uma coisa para quebrar. Deixa eu ver aqui. Ah, sim, eu acho que eu tenho que usar um Shine Spark aqui. Não era isso que eu queria fazer. Oh, shit. Assim. Deixa eu ver se aqui eu soltar um X-Ray Scope aqui. Aqui não tem nada. Daqui eu posso cair. Ai, ai. Acho que aqui tem um reserve tank, se não me engano. Olha aí. Caindo umas pedras aí. Ai. De novo, vamos tentar ler. Vamos lá. Ai, ai. Ah, sim, eu tenho que usar o Spring Ball. Eu não pensei nisso. Reserve Tank. O meu quarto e último Reserve Tank. Uma pena que não restaura meu HP da minha vida. Agora aquela sala ali, queria saber como é que eu chego lá. Que eu não tô lembrado desse detalhe. Vamos lá. Por aqui não é. Opa. Será que é por aqui? Vamos lá, X-Ray Scope. Acho que também não. Ah, saca por aqui. Ah,
Ai, ai, ai. Opa, vida, vida. Onde eu estou? Vai ter que ir por baixo. Logo, minha energia tá no limite aqui. Se tivesse uma sala recuperadora de energia, eu agradeceria. Deixa eu ver se aqui tem. Ó, tem uma sala ali que recupera energia. Melhor dar uma visitinha ali. Eu vou acabar morrendo. Aí, agora sim, estou pronto para detonar. Ah, será que aqui tem alguma coisa? Ah, esse aqui tem um save point. Vamos salvar o jogo. Tem que dar a volta de novo aqui nessa área. Acho que é por aqui. Ah, não, por aqui não. Olha, nossa. Aí. Eu vou até investigar ali se tem alguma passagem alternativa para aquela área ali. Tô conseguindo fazer meu wall jump aqui. Ele tem uma área suspeita, bem que é mais baixo que o normal. Ahá! Bem que tem uma passagem secreta. O que será que tem aqui? É do outro lado. Tem algum item que eu vou pegar. Opa, como é que eu vou alcançar aquilo ali?
Opa, ele vai me levar lá? E agora, como é que eu alcanço aquilo? Meio complicado. Acho que depois eu vou ter que voltar aqui com Space Jump. Se eu pudesse soltar um. Se pudesse soltar um Shine Spark aqui, facilitava imensamente. Será que dá? Ah, parece que dá. Quase. Só um pouco de concentração aqui. Oh não, essas tartarugas ficam me atrapalhando. Aí, um pouco de insistência eu consegui. Vamos prosseguir. Voltar por aqui. Vamos lá, grappling hook. Quero ir naquela plataforma ali. Droga. Ele não ajuda. Melhor ir pelo caminho tradicional mesmo. Quase lá. Aí. Voltando à nossa programação normal, vou dar uma salvada no jogo aqui rapidamente. Passar aqui eficientemente. O que tem aqui em cima? Não, primeiro eu vou explorar essa área aqui, que eu sei que se for por aí eu vou estar de caminho, estar aí no encalço do chefe. Quero deixar o chefe pro final. Primeiro eu vou explorar o que eu puder aqui. O que tem pra cá?
Opa! Acho que é só uma área usada pra quem tá caindo de cima. Deve ter área movediça nos andares de cima e quem cair, cai aqui. Bem aqui tem um segredinho. Cadê? Ó, bem é Speed Booster, tem que fazer um Shine Spark. Cadê? Bem aqui. Ué, oh, esse troço me atrapalhou aí. Agora. Mister. E agora. Ah, acho que bem que tem um buraco. Melhor pular essa parte aqui e ir direto pro prêmio. Ah, não disse que era um buraco invisível. Aí eu tenho que, se eu cair, eu tenho que fazer de novo o Shine Spark, levar dano. Já viu. Agora seguiremos para o nosso. Para onde nós temos que ir agora, de fato. Ih, tem uns Metroids aí. Deixa eu soltar um. Acho que tem que ir por aqui. Não. Ah, tem que soltar um Speed Boost aqui. Aí. Acho que agora é um mini chefe. Vou mandar um abraço nele. Eu não quero gastar meus super mísseis porque eu vou usar no chefe de verdade. Pra acertar ele aqui tá sendo um martírio. Porra! Cadê? Estou perdendo toda a minha vida só nessa luta aqui. Cheat. Ah é, seu. Mas vai ver meu super míssil. Vamos lá. Eu não quero desperdiçar. Eu consigo acertar ele em cheio. Vamos. Aí. Aqui o mapa tá acusando que tem um item aqui, né? Vamos ver o que o X-Ray Scope tem a dizer. Cadê o tal item? E cadê? Tem nada aqui. Será que esse ponto no mapa significa que era indicativo que só tinha um chefe aí, pronto? Aí eu posso fazer um speed boost aí pra correr nessa areia, mas a maneira mais esperta de se fazer o negócio é fazer um spring jump pra pegar esse energy tank antes de qualquer coisa. Aqui é a maneira expert de resolver as coisas.
Quer ver? Eu quero fazer um speed boost aqui. Só vou demonstrar. Sim. Aqui, lá vai. Speed booster. Mas seguimos na nossa programação normal. Tem uma área em cima. Essa porta fechada por enquanto. Será que dá pra usar um grappling hook, né? Vamos prosseguir. Eu não caí aqui, senão vai ser um longo caminho até voltar. Deixa eu ver aqui. Acho que de fato eu vou ter que descer aqui no final das contas. Mas por enquanto eu vou explorar o que é que pode ser explorado. E agora? Ai, acho que tem espinhos aqui embaixo. Quer ver? Ó, se eu tentar coisar. Parece espinho, tem espinho no fundo dessa areia. Eu acho que bem aqui tem alguma coisa. Antes de salvar o jogo, eu vou dar uma olhadinha aqui. Ah, eu sabia, era recuperador de energia. Salvar o jogo. Vamos lá. Aqui é. Aí, Miss Tank. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante aqui.